Canal Chácara Justo, mais um vídeo para você aqui no nosso canal. Hoje flagrando para você acompanhar por aqui. Este ninho de tico-tico rei, olha só, a fêmea está deitada ali. Está cheio de ovinhos. Está aqui numa árvore de pitanga. Olha só, estou bem pertinho aqui para você ver com a gente. E ela fica ali bem atenta. Qualquer movimento brusco, ela sai do ninho. Clarear a imagem aqui para você ver. Olha só como a respiração dela fica mais ofegante, ela fica com medo da gente pegar ela, mas mesmo assim ela continua deitada ali protegendo os ovos, né? Principalmente agora que está frio, está ventando bastante, ela não fica querendo sair do ninho para não esfriar os ovos. Essa aqui é a fêmea de Tico-Tico Rei, o macho tem um topete todo vermelhinho, bem grande, e quando ele começa a cantar ele abre aquele topete. O macho ele fica escondido e a fêmea fica aqui no ninho deitada, chocando os ovos. Olha só para você ver, flagrando bem de pertinho, esta fêmea aqui de Tico-Tico Rei deitada no ninho. Vou aproximar mais aqui para você ver, olha só. Tô praticamente encostando nela aqui, tá vendo? Bem bacana aí para você estar acompanhando com a gente aqui no canal Chácara Justo. Olha só, o pavão tá gritando lá no fundo. E ela fez um ninho aqui pertinho de onde tem umas galinhas, está na árvore de pitanga, então a gente tem que tomar bastante cuidado, porque o ninho também está bem baixinho. Vou chegar mais perto aqui, olha só. Praticamente encostando nela aqui, tá vendo? Vou afastar aqui para você ver onde está o ninho. Bem baixinho aqui, olha só. Aqui é uma árvore de pitanga e está bem baixinho aqui. Apenas 1,5 metro mais ou menos aqui de altura. E ela continua ali, deitadinha. Os ovinhos são bem azuis, um azul bem bonitinho. Ela praticamente já se acostumou comigo aqui, que eu passo aqui todos os dias, movimento aqui praticamente a todo momento, e ela já sabe que eu não faço mal nenhum, então ela praticamente nem sai do ninho, tá vendo? Então é isso aí, hoje mostrando para você acompanhar com a gente, esta fêmea aqui de Tico-Tico Rei deitada aqui no ninho. Um ninho bem aqui escondidinho na árvore de pitanga. Se você gostou do vídeo, deixe seu like aí, se inscreva no canal, ative o sininho para você receber mais vídeos, compartilhe o vídeo também nas redes sociais, você vai dar uma força legal aqui no canal Chácara Justo. Então valeu, muito obrigado, um abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!